Esse é o bairro da Base, um dos mais antigos em Rio Branco, que fica às margens do Rio Acre e aqui na região central da capital acreana. O cenário aqui é de desastre, depois que as águas do Rio Acre recuaram. E o cara, a situação de vocês aqui realmente é difícil, né? Bastante. O que é que vocês estão precisando hoje? As águas já baixaram, a gente está vendo que o cenário tem muita cama no meio da rua, muitos, eu posso chamar até de escombros, né? É, a gente precisa mesmo que venham fazer a limpeza, tirar das ruas, tirar as lamas também que estão na frente das casas. A gente precisa mesmo que venham fazer a limpeza do bairro. Porque o resto a gente fez todo mundo junto, o consenso do nosso bairro junto. A gente se ajudando, a gente trabalhando, a gente tirando lama, tirando as coisas, isso tudo foi a gente mesmo. É a herança da após largação que fica pra gente aí essas perdas aí. Mas aí com o tempo a gente recupera.